bom dia, perfeito em sua companhia nessa manhã de reflexão e arte. E hoje nos presenteia, com sua sensibilidade musical e carisma, o compositor paranaense Aldo Motelevitch. Então, vamos buscar o nosso convidado. Aldo Motelevitch, bem-vindo à nossa manhã de reflexão e arte. É um prazer estar aqui com vocês. Vamos conversar um pouquinho sobre arte, vamos cantar um pouquinho. Conta pra gente, Aldo, há quanto tempo abraçando a música espírita? Eu estou no Movimento Esquadra desde 2004. E logo que eu cheguei, eu já comecei a trabalhar com arte, com crianças, de um projeto social, né? Então, assim, meu trabalho dentro do Movimento Espírita já é desde 2004. Então, aí com arte espírita na Abrarte, que é a Associação Brasileira dos Artistas Espíritas, mais ou menos uns 8 anos que eu estou lá. Fazendo trabalhos com a Abrarte, uns 8 anos, 9 anos no máximo. E você tem um olhar especial para a infância e juventude no movimento. De onde vem essa inspiração? Eu já era músico, autodidata, sempre fui, nunca fui músico formado. E já tinha gravado um álbum também com bandas em Curitiba, quando era mais jovenzinho, né, 20 e poucos anos e tal. E aí eu comecei, quando comecei a trabalhar com música dentro do Movimento Espírita, nesse projeto social, foi daí que eu comecei a conhecer, ter contato com uma música espírita mesmo, né? Que eu comecei aí ver os primeiros músicos espírita, Tim Vanessa e tal, comecei a me inspirar nessa galera. E aí eu comecei a compor para a piazada do projeto social cantar nos festivais que tinha aqui em Curitiba. Então daí eu já comecei a fazer música sem gravar, só fazer música para eles cantarem mesmo, coisas assim. Começou assim de laboratório, assim, o negócio, né? Aí quando eu fui começar a participar dos encontros de jovens que tinha em Curitiba, e aí comecei a ajudar a construir esses encontros na parte dos estudos e tal, e eles sabiam que eu tocava, eu acabei criando a música do encontro, compus a música do encontro, ficou registrada essa música do encontro, Encontro de Verão, que tá nesse segundo álbum, Encontro de Verão. E aí começou eu ter, assim, um laboratório dentro dos encontros de jovens para compor canções dentro desses encontros. Elas foram se acumulando, essas canções, dentro e fora dos encontros. E eu um dia comecei a juntar músicas e falei, não, preciso gravar isso aí. O pessoal falou, não, precisa gravar, né? E aí um dia que veio a ideia lá em 2017 de gravar o primeiro álbum Depois da Vida com essas canções. E aí eu gravei. E em 2019 eu gravei um segundo, que já tinha bastante material também, meio... Eu vou deixando coisas meio prontas na gaveta, assim, tal, para, né, para depois terminar a letra. E eu juntei o resto nesse formato pop rock que eu fiz, né? Aí eu juntei e gravei em 2019 O Mundo Novo. Bem antes da... Logo no começo, assim, antes da pandemia, né? Meio que profético, assim, Mundo Novo, regeneração, aquela coisa assim. Acabou caindo como uma luva, assim, bem nesse momento que a gente tá vivendo, Mundo Novo. Opa, então mostra pra gente a canção. O sol, o mar de escuridão, o
diz autodidata. Em que momento abriu-se essa bagagem musical? Essa história começa há muito tempo lá atrás. A minha mãe, por exemplo, né, que já é desencarnada há uns 7 anos, mais ou menos, ela é cantora de rádio. Então, mesmo antes da minha mãe ser minha mãe, né? Ou seja, devia estar programado para ela ser minha mãe, ela cantava no rádio, na época em que tudo era feito no rádio, né? Aquelas novelas de rádio, não tinha muita televisão ainda. Então ela era usada muito para esses programas. Lá na cidadezinha dela, onde ela nasceu, Caçador, Santa Catarina, numa rádiozinha chamada Caçanjurê, que acho que existe até hoje. E eles, então ela teve essa experiência musical, e ela que teve essa experiência. E quando ela, né, quando eu era muito pequenininho, provavelmente ela já vivia cantarolando, ela e a minha tia, Leninha, a dona Carolina, minha mãe, eu acho que eu ouvia, né, ela cantarolando, até dentro da barriga dela eu já devia estar ouvindo isso. E muito pequenininho já eu comecei a dar meus berros, assim. A minha mãe contava que eu me equilibrava naquelas vitrolas de gaveta, né, que a vitrola era um móvel bem grande, né, na sala. E a gente tinha uma lá na casa da minha avó, de gaveta, e eu abria, eles abriam aquilo para tocar, e os discos começavam a tocar, eu conseguia me equilibrar ali, que eu nem andava direito, e já começava a gritar com o som tocando. Cantando canções bem alto, né? E eu fazia questão de gritar para todo mundo me ver, né? Era bem exibido, acho que sou exibido até hoje. Mas daí que vem essa história com a arte, daí começa da dona Carolina, e aí eu sempre gostei de cantar, mesmo sendo autodidata, não aprendendo, né, música no meio acadêmico, eu sempre gostei de cantar. E um dia comecei a tocar um instrumento, depois de 18 anos de idade, comecei a tocar instrumento. Lá em casa nunca ninguém tocou instrumento, mas a minha mãe cantava muito, então eu adorava ouvir ela cantar. Cantava que nem um passarinho, dona Carolina. É quando a gente fala que veio com a mãe, na verdade, a gente sabe que nós temos as nossas experiências pregressas na arte que a gente vai, né? Nós vamos nos desenvolvendo e aí trazemos, né, a nossa própria bagagem. Mas se a gente não tiver nenhum incentivo, né, por perto, aquilo meio que fica adormecido em nós. Então, para mim, nunca ficou adormecido porque a minha mãe estava ali do lado, cantando, eu achava legal, tinha essa relação. Mas realmente, a bagagem é nós que trazemos, né, de outras existências. Mas alguém precisa apertar o botãozinho ali, senão a gente fica, né? Com isso adormecido e pouco desenvolve, né? Isso é interessante porque às vezes a gente vê jovens, né? Eu já fiz trabalho em projetos sociais com jovens e aí despertei neles o interesse para música numa certa idade, digamos 10 anos, 8 anos, 9 anos, e alguns deles realmente abraçaram aquilo, mostraram que tinha uma desenvoltura, né, para música e acabaram indo adiante com música. Então, assim, eu não sei se o que seria deles ou como seria o comportamento deles se ninguém tivesse despertado esse lado musical. Que eles já tinham latente, né? Mas eles precisavam de um incentivo. Então, acho que o incentivo sempre é bacana. Mesmo que a gente traga essa experiência, o incentivo sempre é bom. Você não vem de berço espírita, então a opção pela tarefa doutrinária na música se deu espontaneamente? Eu sou de berço católico, como a maioria, né? Fui batizado na igreja católica, mas nunca fui uma pessoa de ir na igreja, nunca me senti muito à vontade. Mas logo que eu adentrei a Seara Espírita, isso mais ou menos desde 2004, aproximadamente, eu já me engajei num trabalho social, numa casa espírita, num trabalho social, que atendiam crianças em vulnerabilidade social, que atendiam em contraturno escolar. Então, lá precisava de gente que fizesse atividades com elas, né? Elas ficavam lá, né? Algumas que estudavam de manhã ficavam à tarde, outras que estudavam à tarde ficavam de manhã, e no sábado reunia bastante crianças lá. E eles queriam muitos profissionais para fazer trabalhos com as crianças, podia ser de esportes, de música. Então, quando eu caí na casa, a primeira coisa que eu pensei foi: poxa, né, o que que eu posso fazer aqui? O que que eu posso trabalhar, né? Abracei aquela doutrina que fez todo sentido para mim, né? Comecei a estudar os livros rapidamente, li as 5 obras do Kardec, assim, questão de 2 meses, 3 meses. Eu acho que eu já tinha lido as 5 obras, muito rápido mesmo, que eu devorei. E para mim foi aquela sensação de que para alguns também é, né, de você estar tá revisitando algo que já sabia. Então, para mim, foi essa sensação que eu tive. E aí falei: não, preciso trabalhar. Eu entendi que espiritismo não era algo para a gente ficar se entretendo com ele, era para ser trabalhador, né? E eu sempre digo isso, né? Mesmo na arte espírita, né? Não existe um artista espírita que não seja um trabalhador, que não esteja ligado a uma casa, senão ele ainda não entendeu muito o que é ser espírita. E eu comecei a fazer trabalho nessa casa de apoio Irmã Sheila, que a gente chama, aqui ligada à Casa Missionários da Luz, em Curitiba. E ali eu vi que as crianças, né, gostaram da ideia de cantar, daí eu montei um grupo de teatro, montei um grupo
de dança, até eles dançavam ali e ensinei alguns a tocarem violão, aí fazia coreografias para aqueles que queriam aprender a cantar, para os outros que não cantavam, eles queriam fazer coreografia enquanto os outros cantavam, eu ensinei também. Eu não sabia nada, mas o que eu não sabia eu dividia com eles, ou seja, dividia o meu nada com eles, mas o meu tempo, principalmente a atenção, né, que é a mais importante. E aí a gente conseguiu montar um grupinho bacana, fizemos algumas esquetes com temática espírita, baseado em livros como Jesus no Lar. E quando tínhamos chance de apresentar uma peça nos festivais, né, que tinha aqui em Curitiba, em qualquer lugar, na Casa Espírita mesmo, a gente apresentava e o pessoal começou a gostar bastante. E aí eu comecei a achar que era bacana. E aí gostei, me entusiasmei, comecei a compor canções para eles cantarem a princípio, mas depois me engajei em encontros de jovens, né, e nesses encontros também nasceram possibilidades. Nasceu a possibilidade de compor outras canções dentro do encontro, a própria canção do encontro. Eu fiz uma canção temática também do encontro de jovens aqui de Curitiba, encontro de verão, e essas canções foram se evoluindo. E a partir disso eu falei: não, preciso gravar isso, porque senão vai ficar solto, né? Quando você não grava uma canção, ela fica ali. Alguém fala: cadê essa canção? Eu preciso ouvir essa canção. Daí eu resolvi gravar. Em 2017, eu gravei o Depois da Vida, que foi o primeiro álbum do Projeto Razão Áurea que eu fundei para poder gerar recursos para essa organização humanitária Fraternidade Sem Fronteiras, que é essa camisa bonita que eu estou aqui usando hoje. A música já era parte da sua história antes da doutrina? Quando eu comecei a ver a música como uma possibilidade de executar, de mostrar para as pessoas, claro, a ideia, a ilusão do jovem é: eu quero fazer sucesso, quero viver de música, vou gravar um CD, vou ter um monte de pessoas que vão, né, me ouvir, gostar das minhas músicas. E eu cheguei a gravar um CD, sim, em Curitiba, com uma banda, e, né, falando música de protesto, né, muito parecido com aquilo que rolava nos anos 80 ali, do Capital Inicial, Legião Urbana, aquelas bandas. Então, aquela foi a minha fonte, né, beber naquela fonte. Daí eu, ali com 20 e poucos anos, gravei CD, sim, em Curitiba, com muita dificuldade. Fui para a televisão dar entrevista, tocou na rádio, aquelas coisas que a gente conhece, né? Mas aí depois eu descobri que esse mundo era complexo, que precisava de muito investimento, e eu não tinha, era só um jovenzinho querendo, né, fazer sucesso. E aí aquilo ficou adormecido por um tempo. Eu ia gravar um segundo CD, mas daí não acabou não rolando. E aí depois, só agora mesmo, com a doutrina espírita, que eu comecei a entender o propósito mais nobre que a arte pode ter, né? Que a gente tem essa ilusão de usar a arte como mercadoria. E aí eu vi que eu podia usar a arte de uma maneira mais nobre, né? Uma arte que não fosse para isso, que fosse para soerguer o ser humano, para tocar sentimentos. Aí que eu comecei, depois dos, né, 35 anos, que eu comecei a ter essa maturidade. Então, eu comecei a compor essas canções espíritas mesmo, né, com essa intenção. Eu sempre digo que a arte espírita, a música espírita, ela tem um tripé, né? Isso, inclusive, quem fala sou eu, então é minha responsabilidade. Ela tem que ser a composição de um espírita que tenha essa intencionalidade e que tenha esse conteúdo condizente com a doutrina espírita. Não pode, né, contradizer o que diz a doutrina. Então, se a gente tiver esse tripé, você tem ali uma obra genuinamente espírita, feita para o movimento espírita. Então, a minha vontade sempre foi fazer só isso: parar de fazer música de maneira universal, falar de coisas que não agregavam, e começar a compor de maneira realmente a tocar as pessoas em seus sentimentos, melhorar, né, aquela qualidade vibracional das pessoas. E aí fui acumulando canções, sempre com essa preocupação de qualidade, né, que eu já tinha, né, já tinha devagarzinho, a gente vai cada vez ficando mais chato para isso, né? E aí, com vontade de conseguir reunir tudo isso num álbum, né? E conseguir resumir pelo menos em dois álbuns até agora. E aí tem mais um projeto infantil que eu estou em trânsito de gravar. Mas daí esse projeto não tem essa intencionalidade de ser espírita. Já é um projeto baseado em valores morais universais que eu quero gravar, que eu sempre tive uma vontade de fazer trabalho com crianças, né? E vou gravar. Claro, vai dar para usar para evangelização, dá para usar como várias coisas dá para usar. Mas ele não tem essa intencionalidade. Por isso que eu não chamo esse trabalho novo que eu vou fazer com crianças de espírita, porque eu não tinha essa intenção. Ele estava voltado para toda a infância, desde as escolas, né, para trabalhar valores morais universais, né? Então, aí a gente consegue separar o que é espírita do que não é espírita, mas claro que se ele não, como eu digo, né, se ele não contradiz o que diz a doutrina espírita, pode ser usado na evangelização, pode ser usado. Mas é claro que tem tanta coisa doutrinária já feita para isso que nem tem necessidade de usar, né? Só se as pessoas realmente quiserem. Aldo, mostra uma canção do primeiro disco. Eu trabalhei algum tempo de voluntário no CVV, que é Centro de Valorização da Vida. Hoje em dia eles chamam Como Vai Você. E desse primeiro álbum saiu uma canção chamada Vai Passar,
que o pessoal gosta bastante, ainda mais em tempos de pandemia, onde todo mundo está, né, meio mexido, precisando ouvir alguma coisa positiva. Então, a Vai Passar, ela ecoou muito nesses últimos tempos. As pessoas, inclusive, buscaram muito ali no meu canal do YouTube a música Vai Passar para ouvir. Então, posso tocar para a gente Vai Passar. Posteriormente, eu não tinha conhecimento ainda daquela história de Chico Xavier, que perguntou ao Emmanuel se ele via Maria, se ele tinha acesso a Maria, que ele adorava Maria, né? O Chico sempre gostou muito de Maria, e ele estava passando um momento muito difícil. Ele perguntou para o Emmanuel se ele não podia perguntar para Maria, se ela não podia falar alguma coisa para ele que o consolasse naquele momento difícil. E o Emmanuel, depois de um tempo, né, o Chico sempre cobrando, ele falou: Ah, você falou com Maria? E um dia ele falou: Olha, eu falei com Maria, ela te mandou um recado mesmo, né? Daí o Chico já correu, né, pegar um papel para anotar, e aí achando que ia vir uma mensagem gigante. Daí, pode falar. Daí o Emmanuel falou: Ela disse que isso também passará. Daí o Chico ficou esperando mais, e aí o Emmanuel só falou isso, né? Isso também passará. Aí o Chico entendeu que a mensagem era pequena, mas ela era profunda, né? E aí ele colocou essa mensagem, né, bem na cabeceira da cama dele, escreveu de alguma maneira lá para ele lembrar que tudo que ele estivesse vivendo, por mais difícil que fosse, um dia passará, né? Passaria, isso também passará. Além de também lembrar que as coisas boas que a gente está vivendo também, elas não duram muito, né? A vida é meio volátil. Então, para a gente não ficar muito empolgado quando estivesse vivendo um bom momento, que também passaria. Então, acabou que eu não conhecia essa história, mas já tinha feito essa música Vai Passar, baseado nas experiências com o CVV. Vou tocar para você aqui, então. Vai Passar. Toda dor, incompreensão, toda mágoa, indiferença, afetação, todo medo que nasceu na solidão, todo vício que retarda evolução, todo ódio, presunção, todo preconceito e discriminação, todo desespero, ingratidão, toda fé que não se apoia na razão vai passar. Um dia vai passar, vai passar. Um dia vai passar. Toda guerra, opressão, todo trauma e toda espécie de aflição, toda violência, corrupção, todo erro que atrasou uma nação, vai passar. Um dia vai passar, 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 vai passar, passar.
passo. Perfeito, meu caro. E como você vê esse caminho novo, esse universo que a gente tenta conhecer, explorar e principalmente partilhar, chamado arte espírita? Eu não tinha esses conceitos ainda em mim do que seria essa música espírita, o que seria essa arte espírita. Mas logo que eu comecei a estudar, e é bacana que tem bastante literatura para a gente estudar sobre arte espírita, na própria Revista Espírita, no livro O Espiritismo na Arte, de Leon Denis, Devassando o Invisível, Ivone Pereira, tantas literaturas, né, que a gente pode... Livros do próprio César, que já foi presidente da Abrarte também, Arte no Centro Espírita, Círculo de Estudos Arte e Espiritismo. E aí a gente tem muita referência bacana. E eu acabei também construindo o meu próprio conceito. Mas eu vou começar lá de trás para que a gente entenda. Da onde que veio essa história de arte espírita? Porque às vezes as pessoas nas casas espíritas que ainda não entendem muito esse conceito e têm muito medo, né? Quando a gente não conhece algo, a gente teme ele. Então, quanto mais você conhece, mais você, né, para de temer. E o bacana é a gente poder contar para as pessoas de onde que vem essa história, para que elas parem de temer e comecem a entender melhor. Quem falou primeira vez, né? Quem foi a primeira vez que falou sobre arte espírita foi um espírito que chama Alfred de Musset, que é um novelista, escritor francês, que lá no grupo do Kardec, na Sociedade Parisiense de Estudos Espíritas, ele chegou sem dar aviso, né? Ninguém estava evocando ele, ele chegou lá. Porque como é que funcionava aquelas reuniões? Todo mundo fazia a evocação, mas eles já preparavam todo o material para quem eles iam evocar, já tinha questões já previamente formuladas, era uma coisa muito organizada, não tinha nada de improviso. Mas o Alfred de Musset chegou lá, nessa reunião, lá em novembro de 1860, 23 de novembro, se eu não me engano, foi essa reunião, e ele chegou e as pessoas falaram, nossa, né, ficaram felizes, né, os presentes na reunião, de ter uma pessoa, um espírito ali que conhecia bastante de arte, mas eles avisaram ele, olha, a gente não tem questões formuladas para você, agradece a tua vinda, mas não tem questões formuladas, você podia falar livremente sobre, né, alguma coisa. Daí ele começou a falar, mas daí eles já começaram a pensar em questões para ele, na hora, né, alguém já começou ali a escrever, e alguém fez uma pergunta para ele, olha, as ideias, né, a arte no mundo, a arquitetura, a pintura, foram inspiradas pelas ideias pagãs, ideias cristãs. Haverá algum dia arte espírita? Aí foi o grupo do Kardec que fez essa pergunta para o Alfred de Musset. E ele responde de uma maneira muito bacana. Ele diz assim, ó, fazeis uma pergunta que é respondida por si mesma. Né? O verme é verme, né? Transforma-se em crisálida, né? E depois vira borboleta. Ou seja, a arte pagã era o verme, a arte cristã era o casulo, a crisálida, e a arte espírita será a borboleta. E é muito legal essa comparação que o Alfred de Musset faz, porque ele não está falando de algo que está apartado, não são seres diferentes, é o mesmo ser passando por uma grande transformação. Então ele está falando dessa sublimação da arte. Mas a arte espírita que o Alfred de Musset está falando no livro, né, na Revista Espírita, é a arte espírita que nós fazemos no movimento espírita? Não. A arte espírita que o Alfred de Musset está falando é a arte espírita ideal. É aquela arte que vai modificar o comportamento de todo o orbe terreno, não só dos espíritas em si. Ele vai sublimar as artes. Ok? Então nós estamos ainda muito distantes dessa arte espírita ideal que o Alfred de Musset está falando lá. Mas eu criei um conceito, porque a gente precisa conceituar, precisa conceitualizar essas coisas, porque senão a gente não sabe do que a gente está falando e alguém fica esperando. Não, algum dia, eu já ouvi umas falas assim, né? A gente só tem que fazer arte espírita, algum dia alguém vai criar um conceito sobre isso. Bom, se a gente deixar que alguém crie um conceito sobre isso, vai ser uma pessoa que não entende do que nós estamos fazendo. Então, se nós não fizermos, alguém vai fazer e depois nós vamos ficar bravos. Falar, ah, mas essa pessoa não sabe do que está falando, mas por que você não fez o seu próprio conceito então, né? E eu sou daqueles que gosta de pensar sobre isso. Então, eu criei um conceito. A arte espírita é uma arte feita por espíritas, né? Para o movimento espírita, que tenha essa intencionalidade, como eu falei, e ela não pode, né? Em nenhum momento, o conteúdo não pode questionar ou ser diferente do que diz o próprio espiritismo e o Evangelho de Jesus, que para nós é a mesma coisa, cristão e espírita. Né? Ou seja, se eu sou espírita, tenho a intenção de fazê-lo e o conteúdo não contradiz o que diz a doutrina, é uma obra espírita.
Aldo, mas e se o Roberto Carlos fizer uma música sobre reencarnação, por exemplo, né? Vou dar um exemplo clássico aqui. Não, não é uma obra espírita, porque se o Roberto Carlos não se auto-intitulou espírita, ele não tinha essa intenção, né? Ele não é espírita e não tinha essa intenção, não bate os dois primeiros pilares, não adianta o conteúdo dele ser espírita, que a música não é espírita. Então fica fácil da gente entender. Ah, Aldo, mas se uma obra vier dos espíritos, for, né, psicografada, uma música, alguém fizer e tal, se o espírito também não era espírita, se não tinha essa intenção, também não é só uma música né, que foi psicografada. Ou seja, fica fácil da gente entender como é uma música espírita de uma música que não é espírita. Alguns questionam, Aldo, a gente não precisa conceitualizar isso. Só que tem um problema. Eu sempre digo, se você pensar nas literaturas que tem dentro da casa espírita para o estudo hoje, você tem que entender que ninguém vai poder colocar lá, por exemplo, um livro do Paulo Coelho para vender junto com as obras espíritas, porque ele não está fazendo uma obra doutrinária. Então, se eu quiser que a minha obra possa ser usada doutrinariamente para evangelização, para encontro de jovens, para o que for, né, harmonização de palestras, eu preciso entender se eu estou atendendo esse tríplice aspecto, né, esse tripé. Porque se eu não tiver, eles não vão falar assim, não, mas você sabe? Não, eu não sei. Aí todo mundo vai ter que analisar aquilo, é muito difícil. Você não vai poder ter a obra tua dentro de uma casa espírita, sendo ou comercializada ou sendo dada para as pessoas, não sei, importa o que você vai fazer com aquilo. Mas se você não tiver esse conceito, as pessoas vão ter um medo. Então, para você afastar esse medo, para poder ter essa tranquilidade deles usarem a sua obra, você vai ter que ficar dentro desses parâmetros. Caso você queira, e o artista é um bicho solto por natureza, você sabe, né, Vânia? Caso você não queira sofrer esse critério, você vai poder ser livre para escrever sobre o que você quiser. Só que você não vai poder também exigir das pessoas que elas usem a sua obra ou não, né? Aí você não vai poder impor isso. Agora, se você colocar a sua obra como doutrinária, que você tem esse critério, esse crivo, aí fica mais fácil, né? As pessoas falam, pô, vamos usar essa obra aqui, desse autor aqui, que ele só faz trabalho espírita. Inclusive, tudo que ele vende não é para ele, é para uma obra assistencial, é para uma organização, é para casa espírita. Ou seja, o próprio propósito da obra também, mesmo que ela tenha esse tripé, tem que ser, né, para uma coisa maior, que não para o seu próprio sustento, para o seu sucesso. Eu imagino que no futuro, se tiver um movimento de arte espírita mais forte, talvez até o artista espírita possa até viver da arte dele, né? Mas não é o que acontece no momento, então vou deixar isso para o futuro. Mas por hora, que tenha um propósito mais nobre. Sem dúvida, sem dúvida. Você vislumbra na arte espírita um conteúdo mais original? Ou as distorções que ainda presenciamos, aliadas talvez desse frágil apoio no movimento, estão retardando a conquista de um espaço à altura da demanda de talentos que já temos à disposição da doutrina? Eu sempre digo assim, o artista espírita ele já nasce órfão de pai e de mãe. Ele nasce órfão de mãe, indústria fonográfica, e órfão de pai, movimento espírita. Por quê? Porque a indústria fonográfica só quer fomentar o que for dar lucro. E se o artista espírita dizer que ele não tem esse interesse, que o interesse dele é um propósito mais nobre, ele não tem interesse no artista espírita. Então, esquece a indústria fonográfica normal, tradicional, materialista. E o movimento espírita ele também nasce órfão porque eles não sabem ainda, não. Tem medo do que esse artista vai fazer, ele não sabe muito o que ele faz, ele também não tem esse conceito, ele não quer criar esse conceito, né? Então eles não sabem, então eles têm medo. Então o artista espírita fica um pouco sozinho nesse processo. E aí a culpa, né, dessa coisa de confusão também é um pouquinho do movimento espírita. Da onde que nós viemos, Vânia? Nós viemos de outras experiências no catolicismo. Então os dirigentes espíritas hoje que estão nas casas espíritas, na sua grande maioria, imagina que uma arte adequada para a casa espírita, na cabeça dele, né, inconscientemente, isso às vezes nem é conscientemente, é lá uma obra... erudita, um canto gregoriano, ele está criando aquele ambiente, mais ou menos o modelo que ele lembra que é uma coisa divina. Então ele quer moldar aquilo de acordo com a sua visão do que seria sagrado, do que seria uma coisa bacana. Então ele vê a tua música, que não tem esse, né, não tem esses ideais do que ele tem, não tem esse ritmo que ele gostaria, ele fala, não, isso aí não é para cá, isso aí é a música, né? Então ele tem isso, né? E aí do outro lado, né, isso é a culpa do dirigente que não se, né, que não se deixou abrir para a necessidade de ter uma música mais alegre dentro da casa espírita, que o espiritismo não combina com tristeza, né? A gente sempre fala isso. Essa coisa do Jesus crucificado é coisa de outras religiões. A gente sempre quer ver o Jesus no coração, no sentimento. Então o jovem, ele quer ver um ambiente mais alegre, mais colorido, com música alegre, né? Então se a gente não faz isso, é claro que vai haver uma evasão da juventude. É natural. Então não adianta você ter essa postura atávica de achar que a música correta é só aquela erudita, e aí ver o jovem evadindo a casa e fazer um monte de reunião para dizer, a gente tem que ver por que nosso jovem não frequenta a nossa casa, né? Então, você está com um problema
que não tem solução. Então, quando você abrir a tua mente para isso, para o novo, né, e entender que a música ela é muito mais abrangente, né, tem que ter esse conceito mesmo de que a casa tem que ser alegre, mas cada música tem o seu momento, tem a música de harmonização. E aí eu estava falando do outro lado, que o artista também ele presta o desserviço dele, né? Como ele também não cria esse conceito, ele não entende a necessidade de usar só o material doutrinário, ele vai para casa espírita, ele toca a música do Gilberto Gil, do Roberto Carlos, porque ele canta bonito aquela música, então ele acha que as pessoas vão gostar, elas já conhecem, ele está muito preocupado com a aceitação do outro, não do que eles vêm buscar na casa espírita. Então tem dos dois lados, tem equívoco dos dois lados. Então, de um lado, os dirigentes que têm o atavismo, do outro lado, os artistas espíritas estão soltos, eles querem ser artista espírita, eles não conseguiram se firmar no movimento de música, né, do mundo, ou seja, daí eles vêm para a casa espírita porque ali tem um movimento que vai, né, dar uma atenção para eles, mas eles ainda estão fazendo tudo o contrário do que seria o ideal. O ideal é que a gente tem um acervo espírita, que é um banco de músicas espíritas, um site, né, criado pelo Gabriel e outros amigos, que tem 7 mil canções espíritas. Então, por que que eu vou para uma casa espírita tocar a música do Gilberto Gil, do Roberto Carlos, seja de quem for? Não tem necessidade, né? Você tem um manancial de canções espíritas com todas as temáticas possíveis, com todos os ritmos para poder agradar qualquer tipo de público, e você vai tocar a música do Roberto Carlos, vai tocar a música do Gilberto, por mais linda que seja, e ela é linda mesmo, mas não tem necessidade, né? Você tem que valorizar um trabalho que foi feito para você, para o movimento espírita, sem nenhum outro tipo de interesse mercadológico, né? Então é um bom senso disso, eu preciso usar esse material, né? Se eu não usar, quem vai usar? Vão usar nos evangélicos, vão usar, os católicos vão usar, a indústria fonográfica vai usar? Não, quem vai usar? Por isso que eu digo, órfão de pai e mãe. Por muito tempo a gente ainda vai se sentir assim, com o tempo, tirando essa ignorância, esse medo, né? E nós mesmo fazendo um trabalho um pouquinho mais de bom senso dentro das casas espíritas, quando abrir esse espaço, daí a responsabilidade volta para nós, porque quando abre espaço para você, a responsabilidade vai para você. O próximo pode não ter chance se você estragar esse momento. Então a gente tem que pensar, estou fazendo um serviço ou estou fazendo um desserviço para a arte espírita que está vindo, né? Muitas casas fecharam as portas porque os artistas que vieram lá um dia pedir uma chance para tocar um espaço, fizeram isso, foram vender CDs, tocaram músicas que não tinham nenhum tipo de ligação, né, com aquele momento que estava sendo ali, que era uma palestra ou era, sei lá, um outro momento com juventude, e acabaram tirando a possibilidade do outro que veio depois poder mostrar um trabalho muito mais doutrinário, né? Então, acabou se fechando uma porta que poderia estar aberta para todos os outros artistas. Então, Aldo, puxa aí uma canção que mostre como é perfeitamente possível ser doutrinário, exaltando a alegria de viver. Eu tenho uma canção que está no segundo trabalho, que é uma canção intitulada A Lei, A Lei. Porque eu sempre digo, né? Como é que você faz música espírita? Precisa falar de princípios espíritas? Precisa falar dessas coisas, reencarnação? Bom, ela pode não falar disso. Se ela falar de valores universais, você for espírita e o conteúdo não contradiz esses valores, ela é espírita porque você, né, tem a intenção de sê-la. Você está, né, seguindo o tripé ali. Mas é claro que você pode falar sobre valores universais morais, pode falar sobre os princípios básicos da doutrina espírita, você pode falar sobre precursores da doutrina espírita, você pode falar sobre Allan Kardec, pode falar sobre Jesus, pode falar sobre Deus. As temáticas são as mais diversas possíveis. Eu fiz uma música no segundo CD que chama A Lei. Essa é para ser bem doutrinária mesmo, mas com uma pegada mais jovem, mais alegre, né? Bem funkeadinha aqui. E eu vou tocar para vocês então A Lei, que fala sobre um dos princípios básicos da doutrina espírita, que é a reencarnação. Quem nunca pensou em desistir? Ou chorou sozinho em frente ao espelho? E quem é que não se arrependeu? Se negou a ouvir um bom conselho. Quem já aprendeu a se calar, mesmo atingido, soube suportar. E quem nunca teve a ilusão que atire a primeira pedra ou me estenda a mão para construir, para consertar, para evoluir, para encontrar, para refazer. Questão.
questão. Nascer, viver, morrer e renascer, reencarnação. E renascer, reencarnação. Tal é a lei. Quem nunca pensou em desistir? Ou chorou sozinho em frente ao espelho? Quem é que não se arrependeu quando se negou a ouvir um bom conselho? Quem já aprendeu a se calar, mesmo atingido soube suportar? E quem nunca teve a ilusão que atire a primeira pedra ou me estenda a mão para construir, para consertar, para evoluir, para reparar, para aprender, para continuar, para construir, para consertar, para evoluir, para encontrar, para refazer, para reparar, para aprender, para ver justiça. Nascer, viver, morrer e renascer, eis a questão. Nascer, viver, morrer e renascer, reencarnação. Nascer, viver, morrer e renascer, eis a questão. Nascer, viver, morrer e renascer, reencarnação. Uma vez que você se preocupa e foca seu trabalho musical também em direção aos pequenos, a base, como tem sentido o efeito disso, dessa ferramenta música junto a esses coraçõezinhos? Eu acho que eu sou evangelizador de juventude, de infância, já trabalhei bastante nessa área e sempre usei a música, sempre usei a música, mas eu uso a música como um dos recursos, né? Não dizendo que ele é melhor ou pior que os outros. Não, ele é mais um recurso. O problema é quando você não usa, né? Por falta de conhecimento ou por medo, né, da casa espírita de usar. Porque o que a música faz? Ela trabalha o sentimento, né? Ela não trabalha a parte racional. A música, ela passa por essa parte direta e vai bater realmente ali no nosso cérebro, na área que tem a sensibilidade, né, maior, que é os sentimentos. E, às vezes, você usando também a música com mais um recurso ali, e a gente que trabalha com criança sabe que você tem que usar o sinestésico, o visual, né? Tem que usar todos os recursos, porque cada criança é de um jeito, às vezes uma é tocada num trabalho ali manual, a outra é tocada vendo um vídeo bacana, né? A outra é tocada ouvindo você contar uma história, né? Auditiva, né? Então, se você usar arte, você está usando mais um recurso para tentar incentivar essa criança a pensar sobre determinado assunto. Então, tem muitas canções, mesmo dentro desse banco de música espírita que eu disse, o acervo espírita, 7 mil canções, tem muita música voltada para a evangelização, né? Então, isso é muito legal. Você tem que começar a trabalhar a evolução do ser ali pequenininho. Então, se você puder usar a música adequada para trabalhar lá os conceitos de Deus, de pluralidade dos mundos habitados, de perispírito, de espírito, enfim. Se você puder usar a música, e tem bastante música para falar de todo tipo de assunto, se você for buscar por temática e tudo, você vai ver que tem, você vai ter um recurso a mais, muito bacana, para ajudar no desenvolvimento dessas crianças e no aprendizado. Imagine você uma criança que está lá passando uma situação muito difícil de 7, 8 aninhos, 9 aninhos, e ela está sempre quietinha na sala de evangelização, você não consegue se conectar com essa criança, e você vê que você fala dos assuntos, ela não interage muito e tal, e um dia você faz ali uma brincadeira de teatro, uma sensibilização, ou toca uma canção e você vê que desperta nela alguma coisa que não tinha despertado. Que alegria para o evangelizador, né? De ver aquela criança interagindo, falando sobre aquilo, como ela se sentiu. Então, é um recurso valioso. Se você não faz uso dele,
faça, porque é muito bacana. Se você ainda não sabe tocar, não sabe cantar, usa um playback, né? Canta sem instrumento mesmo. Eu vejo muita gente fazendo trabalho assim, cantando, né, a capela, não importa. O importa é a tua intenção, o que, que você quer com aquilo, né? E você vai conseguir lograr êxito, com certeza. Então, canta pra gente algo que você levaria aos pequeninos para captar deles atenção e interesse sobre valores essenciais. Eu vou tocar uma canção que eu acho que agrada pessoas de todas as idades, né? E a gente sempre tem uma criança aqui dentro de nós que nós não podemos esquecer nunca, né? Nós temos sempre que acolher essa criança interna, que inclusive é inocente, mas também faz um monte de bobagens, que a gente tem que perdoar ela também, acolher. Tem uma canção que eu fiz para falar um pouquinho da natureza, da nossa relação com a natureza, e nós estamos num bom momento de falar sobre isso, que é uma canção intitulada Vida, que é a última canção do álbum Mundo Novo. E eu vou tocar para vocês, então, Vida, para a gente pensar. Tenho certeza, as crianças gostam bastante também. A luz de uma estrela brilha, a leveza da brisa soprar, vozes tentando dizer a lição aprender. Toda vida tem o seu valor, como fez o Criador. Criaturas do mar, a beleza da ave a voar, até o tatu de jardim tem razão de existir, essa voz de criança que ri dentro de mim. Tudo está no seu lugar. Quem terá um outro olhar? Sim, todos têm seu papel. As abelhas velando o vergel, um compromisso de amor, sinfonia da cor, dos ipês amarelos ao sol, arremedado arrebol, a nascente do rio, descedenta o atento bugio, dando guarida aos guarás e aos tamanduás, a pequena cigarra que já veio cantar. Tudo está no seu lugar. Quem terá um outro olhar? Lá, larará, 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 lá, larará, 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 larará. Tudo está no seu lugar. Quem terá um outro olhar?
viverá, a vida nascerá. Tudo que Deus tocou viveu, e assim será. Viverá, a vida nascerá. Tudo que Deus tocou viveu, e assim será. E assim será. Meu caro, como lembrou há pouco, tudo passa, e o nosso tempo mais rápido ainda. Mas queria uma visão sua sobre o que também cantou, o mundo novo, o que nos espera após esse período turbulento. Eu sempre digo que tudo tem dois lados, no mínimo dois lados. Então a gente tem a pandemia, que tem um lado negativo, que são as perdas de entes queridos, de pessoas amadas, que é muito triste. Tem a parte do trabalho, né? Muitos postos de trabalho são perdidos nesse momento, a economia fica afetada, os ânimos ficam exacerbados também, muita polarização de opiniões, né? As pessoas ali, né? A própria internet, os próprios algoritmos da internet acabam colaborando porque as pessoas ficam cada vez mais polarizadas de um lado ou de outro, né? Isso é muito perigoso. Mas sempre tem um lado bom, né? E um dos lados bons, né? Um deles que eu vejo é essa possibilidade, por exemplo, de nós descobrirmos que a casa espírita somos nós. Que a casa espírita não era aquela casinha que a gente imaginou, com aquelas paredes, com aquelas salinhas de estudo, com auditório de palestra. A casa espírita não é aquilo. Aquilo é uma construção de pedra, né, ou de madeira, seja onde for, tem casas tão simples. A casa espírita somos todos nós. E a casa espírita não parou porque a pandemia veio. Nós viemos para a internet, nunca se falou tanto de espiritismo como se fala agora, né? Tantas pessoas que tinham medo, algum preconceito de entrar numa casa espírita puderam entrar nessas casas virtuais que apareceram, que somos nós, ouvir falar de espiritismo e agora ficar com tanta curiosidade, com tanto interesse, que a primeira coisa que ela vai fazer quando acabar a pandemia é ir numa casa espírita, conhecer lá dentro as pessoas, para ver se era aquilo que realmente estava aparecendo aqui na internet, nas redes sociais, né? Eu nunca vi tanta live, né, falando de Kardec, de espiritismo. Então isso é o lado positivo. E o outro lado positivo é que não existe nenhum aprendizado que não tenha que passar por uma prova. A gente precisa fazer a prova, igual um estudante na escola da vida, a gente precisa estudar, mas vai chegar o momento da prova para ver assim, qual que é o teu nivelamento? Onde que você está? Né? Qual que é o teu nível de aprendizado? E esse é o momento de nós darmos o nosso testemunho. É uma prova bem forte. É nesse momento que tudo aquilo que você estudou está sendo colocado à prova. E você pode dar o seu testemunho da sua fé espírita. Ou não. Ou pode descobrir que a sua fé era muito vacilante. Era uma fé medo, era uma fé crença. E estava longe dessa fé confiança, que é o alvo de todos nós, né? De sabermos que tudo está dentro dos desígnios de Deus. E nós vamos dar nosso testemunho de fé confiança, mostrando que nós não vamos nos desesperar, que sentimos igual a todo mundo, que dói mesmo, né? Como diz o Livro dos Espíritos, a maior dor que um ser humano pode experimentar é a perda de um ente querido. Quem não sofre com isso? Mas que não tem desespero, que não tem desequilíbrio, né? Que é um sofrimento sabendo que é um até logo, que logo, logo nós vamos nos rever na pátria verdadeira, que é a pátria espiritual. Então, que possamos, nesse momento, aproveitar para dar o nosso testemunho da nossa fé espírita. Especial, meu caro. Canta uma canção que nos traga essa esperança e fortalecimento. Eu sempre digo que nós podemos ficar até 3 minutos sem ar, 3 dias sem água e 3 semanas sem alimento, né? O ser humano, ele consegue sobreviver. Agora, se nós ficarmos sem esperança, a gente realmente pensa que está sobrevivendo, né? Mas a gente está vivendo, mas só está sobrevivendo. Somos mortos vivos. Sem esperança, somos como mortos vivos. Então, não podemos viver sem esperança. E a canção que eu trouxe, então, para a gente finalizar essa participação,
é o abraço da esperança. Haverá um novo tempo em que o sol não vai parar de brilhar. É a luz que já anuncia o fim da agonia a iluminar. Haverá um recomeço para quem sabe em paz esperar. Essa dor que hoje machuca, ao fim da luta, vai me transformar. Sinto a esperança me abraçar. Aquilo que se destruiu também se renovará. Para quem acredita, deve haver um mundo bem melhor. Basta querer e haverá. Haverá um novo tempo em que o sol não vai parar de brilhar. É a luz que já anuncia o fim da agonia a iluminar. Haverá um recomeço para quem sabe em paz esperar. Essa dor que hoje machuca, ao fim da luta, vai me transformar. Sinto a esperança me abraçar. Aquilo que se destruiu também se renovará. Para quem acredita, deve haver um mundo bem melhor. Basta querer, sinto a esperança me abraçar. Aquilo que se destruiu também se renovará. Para quem acredita, deve haver um mundo bem melhor. Basta querer e haverá. Ah, yeah. Basta querer e haverá. Haverá. Aldo Motelevich, gratidão imensa em ter compartilhado conosco seu tempo, seu talento, sensibilidade e essa grandeza de espírito. Eu que agradeço a oportunidade que você me deu de poder trabalhar um pouquinho, né? Não adianta nada o trabalhador se não tem trabalho. Então, obrigado por me dar o trabalho. E estamos aqui. Sempre que precisar, é só dar um grito e nos chamar. Um grande abraço. Abraço. Se cuida. Fica com Deus. Sim. E chegou o momento de conhecermos artistas do amor. E o Lar Espírita André Luiz, de Uberaba, que tem como um dos fundadores o grande Chico Xavier, acolhe carinhosamente idosas desamparadas desde 1968. Então, veja o que a Mar promove. O Lar Espírita André Luiz é uma organização não governamental legalmente constituída, instituição de longa permanência de idoso, que atualmente atende 23 moradoras e teve Francisco Cândido Xavier, Chico Xavier,
como um de seus fundadores no ano de 1968. O Lar Espírita André Luiz é um departamento da Comunhão Espírita Cristã em Uberaba, Minas Gerais, que busca oferecer segurança, tranquilidade e apoio adequado às necessidades das idosas que abriga. O Lar Espírita André Luiz atende idosas acima de 60 anos, desamparadas, de Uberaba e região, sem condições para se manter financeira, física, psíquica e socialmente de forma autossuficiente e ou pela família. Presta atendimento integral com alimentação, vestuário, atendimento médico, medicamentos, lazer, estimulando o convívio através dos ensinos de Jesus. Nesse momento, o Lar André Luiz está passando por sérias dificuldades financeiras. Os compromissos mais urgentes são apoio financeiro para a manutenção da instituição e o custeio das obras de adequação da estrutura física, que é uma exigência da Vigilância Sanitária. Por isso, estamos unindo forças em busca de alternativas diversas e contamos com a sua colaboração. Também estamos buscando parceiros permanentes que possam assumir compromisso de doação mensal. Para saber mais sobre a instituição, acesse o nosso site que você vê na tela ou ligue para 034-333-64234. E quando possível, venha conhecer e visitar o Lar Espírita André Luiz. Como bem disse André Luiz através da mediunidade de Chico Xavier, o essencial não é o tamanho do bem que se queira, e sim o tamanho do amor que você coloque no bem que se decida a fazer. Fica aqui o nosso sincero Deus lhe pague. Veja aqui as duas opções para você doar, a quantia que você puder. Muito obrigada. Meus caros, a essas instituições toda ajuda é muito bem-vinda. E para você que está conosco, minha profunda gratidão. E que estejamos juntos também no próximo domingo, 10 horas, aqui pela TV Espírita Nosso Lar, para mais uma manhã de reflexão e arte. E deixe você refletindo a semana com uma frase de Chico Xavier. A caridade é um exercício espiritual. Quem pratica o bem, coloque em movimento as forças da alma. Pensa nisso. Boa semana.